Ele é melhor que o Neymar Júnior? Você comeria esse lanche que o Mbappé fez? Você viajaria para este lugar com o Neymar? Você acha ele melhor que o Mbappé? Seja bem-vindo ao Jogo das Escolhas, edição Jogadores de Futebol. Mas atenção! Só aceitaremos o sim e o não como resposta. Não se esqueça de anotar as suas respostas, para colocar elas aqui nos comentários. Este é mais um desafio do Pai do Quiz. E agora que você já é inscrito no canal, vamos começar. Número 1. Ele merece ser convocado pelo Dorival? Número 2. Ele é melhor que o Vinícius Júnior? Número 3. Comeria esse lanche que o Neymar fez para você? Número 4. Viajaria para este lugar com o Messi? Número 5. Usaria essa roupa para passear no shopping? Demais! Ele gosta! Número 6. Você acha ele melhor que o Paquetá? Sim. Número 7. Essa seleção vai ganhar a Copa de 2026? Número 8. Você aceita esse presente do Mbappé? Ai, pai, para! Cavalo. Número 9. Ele merece ser convocado pelo Dorival? Número 10. Ele é melhor que o Cristiano Ronaldo? Número 11. Comeria esse lanche que o Arrascaeta fez? Número 12. Aceitaria esse carro que o Neymar te deu? Número 13. Aceitaria essa casa que o CR7 te deu? Número 14. Viajaria para este lugar com o Ederson? Número 15. Usaria essa roupa para passear na praia? Ai,
Gostei. Cavalo. Número 16. Assistiria a essa série do Neymar Júnior? Que é isso, meu filho? Calma. Número 17. Você aceitaria esse desafio? Sim ou não? Dê um like no vídeo. Número 18. Você acha ele melhor que o Ederson? Sim. Número 19. Você assistiria esse filme com o Neymar? Gostei. Número 20. Ele é o melhor jogador de todos os tempos? Número 21. Você aceita esse presente do Haaland? Número 22. Você faria essa tatuagem nas costas? Número 23. O Hendrick vai se casar com ela? Número 24. Você namoraria com ela? Ai, pai, para! Número 25. Comeria esse lanche que o Casemiro fez? Número 26. Aceitaria esse carro que o Mbappé te deu? Aceitaria essa casa que o Neymar te deu? Viajaria para este lugar com o Phil Foden? Usaria essa roupa para passear na selva? Aceitaria esse presente do Rodrigo? Você aceita esse desafio? Sim ou não? Se inscreva no canal e ative o sininho das notificações. Não se esqueça de anotar as suas respostas, para colocar elas aqui nos comentários. Se você gostou deste vídeo,
Temos outros super legais também.